Fala pessoal, tudo certo? Tudo beleza com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games e hoje estamos aí no Motortal. Então, vídeo passado, né? A gente fez aí a nossa BMW e zeramos a nossa grana praticamente, né? Eu estava lá com 170 mil, fiquei com 9 mil, né? Mas a nossa BMW tá preparada, tá bonita, tá forte, né? Tá no vídeo passado, então dê uma olhada no vídeo passado aí, né? Pra vocês darem aquela conferida na BM. Eu mostro a localização dela também, onde ela se encontra, beleza? E é isso aí. Hoje, então, nós temos que trabalhar, né? Vamos trabalhar com entregas, né? Vou trabalhar hoje com o meu caminhãozinho aqui. Vou fazer diversas entregas com eles hoje, né? Por quê? Porque eu preciso arrecadar dinheiro. Pra que eu quero dinheiro de novo? Porque agora eu quero comprar uma caminhoneta. E não é qualquer caminhoneta, é uma caminhoneta que não serve pra fazer entregas, tá? Ela é uma caminhoneta nova, tá? É nova pro jogo em si, né? Não nova dentro do jogo. Essa é uma atualização que já vem de tempos, mas eu nunca tinha comprado ela, porque era outro carro que eu não sabia onde estava, mas eu achei a localização dela. Vou mostrar pra vocês num vídeo mais pra frente, depois que eu tiver feito a grana, beleza? Mas é isso aí, vamos trabalhar, né? Curizada, vou pedir para quem estiver assistindo o vídeo, assiste o vídeo aí até o final, ou pelo menos até a metade, para ajudar, né, as notificações do YouTube, que isso também ajuda. Eu notei que os vídeos estão sendo assistidos poucos, né? Poucos não, está sendo assistido em tempo médio bem baixo, né? Dê uma assistida a mais nele aí, faz favor. Olhem um pouco mais de tempo do vídeo, né? Porque isso vai me ajudar bastante, né? E não se esqueça de acionar o sininho de notificações, né, se inscrever no canal e deixar o like, beleza? O canal tá precisando bastante ajuda de vocês, o canal é novo, né, eu sei que as minhas gravações não são das melhores, admito isso, sei bem disso, né, mas tô precisando daquele apoio, daquela força aí de vocês, né, pra poder trazer outros tipos de jogos também que eu quero. Ó, meu caminhão aí, ó, esse cara aí que eu uso bastante, né, pra fazer entregas aí de 7 mil, só que as entregas são demoradas. Cara, as entregas demoram mesmo, velho. Dá pra acreditar. Vocês não têm noção. Às vezes demora uns 10 minutos pra fazer uma entrega. Bah, é muito tempo. É muito tempo mesmo. Vocês não têm noção. E cansativo. Bah. Vai no aeroporto? Vamos lá no aeroporto. Até a carga, dá pra pegar mais carga, dá pra pegar mais carga. Residência lá embaixo. Bah, não podia ser. Aí, que tem uma lá em cima. Aí, beleza. Várias entregas, olha que bonito isso aqui, hein? Bonita essa carga, carga preta. Bom, como de costume, né? A gente tem que amarrar as cargas, senão elas voam, né? Ih, que foi o cachaceiro que pediu bebida. Beleza. Vamos lá, deixa eu dar uma olhadinha no mapa, porque eu tenho que passar aqui primeiro, ó. Então nós vamos fazer o caminho por fora. Fazendo o caminho por fora, a gente passa lá, faz essa entrega aqui. E aí já era. A gente vai direto lá pro aeroporto fazer essa entrega. Beleza. Tem uma saída por aqui, né? Não sei porque que o jogo não mostra essa saída ou essa entrada. Ele sempre mostra outros. Vai entender, né? Isso aí. Então tá, gurizada. Não se esqueça, se inscreva no canal, deixa um like aí, valeu? Bora lá fazer a nossa entrega. Aí, chegando aqui então, na nossa primeira entrega, né? Entregar pro cachaceiro aí as suas bebidas. Olha aí, pior que é numa casa mesmo. O cara é cachaceiro, hein? Eita, e a polícia atrás da gente, pra variar, né? Toma aí, tio. Ah, é uma titia, velho. Dei a cachaça pra ela, então. Eita, bati no quê? Nossa. Ganhei quanto? 103 e gastei 300. Fazer o quê, né? Essa não valeu. Faz parte, né? Bom, bora lá pro aeroporto, então, fazer essa outra entrega. Vamos lá. Pelo menos essa vai dar uma renda maior do que o gasto. Isso aí, pessoal. Tô chegando aqui no aeroporto, então, pra fazer a nossa entrega. Vocês viram ali, na última, que eu fui entregar a bebida lá pra ver, eu ganhei uma multa de 300 e poucos pila, né? Não foi legal, porque eu ganhei só 113 com a entrega e uma multa de 300, não, bah. Comeu dinheiro, né? Eu tô precisando de dinheiro. Bom, pelo menos aqui agora deu bastante. Né, já subiu ali para uns 11 mil. Vamos fazer a nossa próxima, né? Vamos escolher aí. Senhor, tá lá. Ok, ok. Peguei a carga. Tem na residência. Lá, embaixo. E aqui? Aqui tem do ladinho, ó. Será que vale a pena pegar ali e fazer uma,
Rapidinho, tem duas cargas ali. Essa aqui dá quantos? Ah, 16 pila, meu filho. Putz. Aí não dá, né? Não vai rolar. Vamos só fazer aquela dali mesmo, né? Duas caixas aí. Deixa eu prender elas, né? Bota no neutro aí, desce do veículo. Porque senão vai voar certo. E eu não posso perder minha entrega, né? Porque eu tô mal das pernas. Dinheiro tá faltando. Vamos lá, vamos pisar. Fazer essa entrega de uma vez. Tá 6 km de distância. Não é um local perto. Mas fazer o que, né? A gente precisa trabalhar, né? A gente precisa arrecadar dinheiro. Então, bora lá. Vem batendo top speed no caminhão de 135 km/h. Ih, fumacei o motor ainda por cima. É, o nosso caminhão ele não tem um top speed tão alto, né? Mas pelo menos ele chega na final muito rápido. Isso é bom, né? Vamos lá. Vou continuar acelerando esse brinquedo. Deixei minha BMW ali no meio da rua. Quer dizer como eu sou, né? Ai, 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 faz a curva aí, tia. Que isso, fui lá fora. Vambora, vambora. Aí, chegando a nossa entrega. Ai, freia. Caraca, quase que eu passo reto. Aí não dá certo, né? Polícia atrás da gente, pra variar, né? Ah, eu também não vou fazer a entrega andando feito marica, né? Eu vou sentar o pé no caminhão. É por isso que eu customizei ele. Por isso que todos os meus veículos são customizados. Pra andar rápido. É, a não ser o caminhão gigantão, né? E aquele lá é um caso perdido, coitado. Fazer o quê, né? Ó, dá 1000 pila aqui, hein? Putz, uma carga só de 1000 pila. Ah, vocês me quebram as pernas, né, gente? E a outra fica onde? Sério isso? Uma carga só de 1000. E a outra fica lá nas cucuia. Tá bom. E a residência aqui? Ah, tem na passagem ali, ó. Tá, valendo. Putz, uma só. Não tem mais. Tem mais. Vai, vamos incrementar o bicho aí, que, né? Ué. Hã? É, não. Ah. Que mais? Dá pra colocar mais lá? Dá pra colocar mais. Tô lotadaço. Ok. Vamos prender essas cargas tudo, que o caminhão tá cheio dessa vez, hein? Isso aqui é a quantidade de carga. E variado ainda. Aí, prendeu. Prende aí também. Beleza. Ó, alguém pediu bastante fruta e verdura, hein? É, muitas frutas, muitas verduras. Tá bom, alguém é saudável, né? Eu é que não sou. Eu não gosto de ser saudável. Fazer o quê, né? Não gosto mesmo. Ser saudável não é pra mim. Cara, na boa, eu acho que faz tempo que eu não como uma salada. É pra cá, né? É pra cá. Eeeeee! Show de bola! Opa, descapotou. O caminhão é doido. Beleza. Vamos lá na nossa cidadezinha, então, fazer a entrega das saladas, verduras, né? Frutas e verduras. E bora lá. Aí, pessoal, cheguei aqui na cidade, então, né? Vamos começar a fazer nossas entregas. Tem uma que é pra cá, lá no final da rua. Aí depois eu posso ir reto e entregar, que eu acho que é no posto de gasolina. Eu acho que a nossa outra deve ser no posto de gasolina. Essa daqui é na casa do Clayton. Eu tô brincando, não sei o nome não, tá? Mas vou chamar de Clayton. Aí, entregamos. Não, 164 pila pra fazer essa entrega. Ah, mas peraí, tem... Tá, não. Vamos entregar ali no posto. Vou dar um cavalinho de pau ali, pra fazer aquela curva ali. Aí, ó. Vamos fazer essa entrega aqui. Sai daí, busão! Vem atrapalhar minha vida, não. Eu tô cheio de entrega pra fazer hoje. Tá bom, 12 mil já na conta. Vamos terminar essas daqui. Ai, ai, ai.
Achei que eu tinha ido rápido demais. Aí. Mais uma. E a última da cidade. Vamos lá. Última entrega. Fechou. Agora a próxima, eu não vou entregar lá na casa de idosos ainda. Eu vou entregar ali na frente. Porque a casa de idosos é a mais demorada. Que tem cheio de curva, pega neve, o caminhão escorrega. Então não é algo muito agradável de fazer, sabe? Mas vamos lá. Vamos fazer aquela lá primeiro. Aí, chegando então aqui, né? Nunca vi nesse local aqui, é a primeira vez que eu tô vindo aqui. Não conheço nada aqui. Beleza, estranho. Não sei que tipo de local esse aqui, ou o que que trabalha aqui. Mas, né? Entregas são entregas, vamos lá, vamos largar aqui a carga. Aí tem carga pra pegar aqui também, hein? É novidade. Não conheci esse local aqui. Olha só. Bem legal, bem diferente esse local aqui, hein? É. Diferentão aí. Tá bom. Vamos arrancar. Arrancar, vamos para nossa última entrega. Me atravessando na frente de todo mundo, né? Para variar. Eu não. Eu sou fora da lei completo, né? Não quero nem saber, eu dirijo do meu jeito. A polícia que se exploda no jogo. Vambora. Agora o local vai ser difícil, gurizada. Agora. Ai, ai, dá pra passar aqui? Dá. Agora o local é difícil. Que agora eu pego neve também. É. Agora nós vamos subir a montanha onde fica. Acho que é a casa de repouso dos idosos, não é? Não tenho certeza. Ai, ai, ai. Bota uma quarta aí. Puxa! Olha lá, ó, lá na frente a montanha de neve. Já dá pra ver daqui, ó. Não é fácil aquilo lá. Aquilo é difícil. Mas faz parte do processo, né? Bora lá. É isso aí. Então, pessoal, eu cheguei na parte de neve aqui. Tá, aqui escorrega. Ai, escorrega bastante pra fazer a curva. O caminhão até de lado sai, ó. Um drift quase parado aí, né? Olha o caminhão aí, ó. Driftando, ó. Aí, aí. Ó, ó. Drift pra fazer entrega, hein? Ê, loucura. Beleza. É isso aí. Fizemos as nossas entregas de hoje, então. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, se divertido. Valeu e até a próxima!